Olha só, eu vou mostrar para vocês esse conceito aberto de cozinha. Isso porque fica integrando lá com a sala. E daí, olha só o que eu planejei. Adivinha? Essa máquina de lavar escondidinha. Olha isso. E você sabe que ela fica aí fechadinha? Quando ela está trabalhando, não interfere naquele barulhinho, sabe? Além do que, se você for olhar no geral, a área de serviço, ela está integrada na cozinha. Eu gostei. E vocês?